Tá bom, pega o cacto, só não mata, só não se mata. Enquanto isso, eu vou arrumar uns negócios aqui pra nós fazer a nossa base. Ok. Vou matar um sapo. Só que antes eu preciso fazer uma. Uma lança. Como é que faz lança? Lança. Um guaxinim. Ah, eu preciso de máquina pra fazer, velho. Que saco. Chega aí, eu tô esperando você. Vem. Tem um guaxinim aqui, eu quero matar ele. Tá bom, vai, mata. Vai com o machado. Eu tô com 47 de vida. Foge, foge, foge. Eu vou morrer, eu vou morrer, eu vou morrer. Vagabundo. Tá com quanta Eu vou vida? voltar! Eu vou voltar! Você vai se arrepender disso. Chega aí, chega Vou aí. mostrar pra ele. Vamos descer aqui. Tem uns urubus aí. Pois é. Eu não tinha visto os urubus ainda, não cheguei a ver. Nossa, até que é uma abelha! Meu Deus do céu! Eu sou muito burro! Corre, Qual que Pietro! foi? Olha uma flor. Corre, Pietro! Não dá! Tá lagando, Bruno! Ah, não tenho. Eu não tenho culpa, infelizmente. Se eu pudesse, eu fazia parar de lagar. Cheguei, cheguei. Vem. Vem que nós precisamos fazer algo produtivo. Peraí, eu tô perdendo HP. Eu tô perdendo vida, eu tenho que comer. Você tá sangrando? Não tem como sangrar nesse jogo. Eu tô perdendo muita fome, cara. Tô com muito pouca fome, eu tô com muita fome, isso. Eu tô com muita fome também. É que acho que é porque a gente tá correndo pra um lado pro outro sem parar, tá ligado? Ó, eu fiz uma trap de pássaro. Chega aí que depois vou arrumar ela. Eu tô com 20 de HP. Quer saber? Vamos fazer o seguinte. Me segue. Flores e uns arbustos e um bicho Me de segue terra. aqui, me segue aqui. Que eu tinha achado um Bruno, me buraco. ajuda. Onde você tá? Não, não preciso de ajuda. Tô Tá. conseguindo, tô conseguindo. Consegui! O quê? Você matou Churra. Ah. essa parada Ah, aqui? matou o peixe, pessoal. Tá, é. Vem aqui. Dá pra matar? Não, tá, Dá. deixa eu voltar. Dá, mas é, a gente tem que ter pá. Vamos que eu preciso arrumar um negócio aqui. Ah, eu tô pegando comida, Bruno. Tá bom então. Meu Deus, Pietro, achei um Chester pra você. Eu já vou. Beleza, eu vou fazer o nosso acampamento do lado do Chester. Putz, Ok. cara, não tenho grama. Corre que eu preciso de grama, Pietro. Sério, corre. Tô chegando. Corre! Tô chegando. Cadê você? Cadê você? Eu tô na estrada. Estrada? Vou seguir a estrada. Então, perto das abelhas ou perto da floresta? Perto das Direção abelhas. abelhas. Aqui. Tá, Chega aqui, acho. ó. Pega esse negócio. Aqui, ó. Grama. Me dá. Opa. Pega aí pra você. Vai vir um Chester pra você. Faz a fogueira. Faz! Por que que não quer fazer? Faz a fogueira! Porra, mano! Queima essa berry e come. Tá, ó, Pietro, vou te ensinar a caçar pássaro. Tá. Você coloca uma armadilha, Tô pega uma ligando. semente e dropa aqui. Opa! Isso, agora você espera. Vem comigo aqui perto do fogo, vamos esperar chegar um pássaro ali. Ó, tem um. Você tem madeira? Espera ele chegar, não chega perto Eu não. tenho bastante madeira. Beleza, se precisar, as minhas acabaram. Você tá com seu Chester aí? Eu tô com ele aqui, eu acho. Eu tô com o graveto dele. Por que que eu. Nossa, meu Chester virou seu, como assim? Chupa! Mas eu tenho meu Chester, ó, meu Ebony aqui. Não, Como ele é meu assim? agora. Nossa. Como assim o pássaro comeu a bagaça e não. Só precisa ter tipo uma corda assim pra puxar quando ele vem comer? Claro que não. Não? Não. Tá, vamos deixar ali de novo. Coloca uma madeira aí antes que essa Eu tenho mais parada aí comidas pra apague. você. Sério, o que que você me deu? Obrigado.
Eu te dei na boca. Sim. Coloca aí, madeira. E dá licença da trap, que senão o bicho não vem. É, o meu Chester. Não entendi por que ele tá com você. Peraí. Tá, agora eu tô com dois. Negocinho, fica com um. Vai que, tipo, a gente perde. Daí, tipo, o Chester sempre vai ficar com a gente. Tá bom. Beleza? Tá, não pegamos nenhum pássaro, eu tô com, morrendo de fome e você tá com barba. Eu tô com barba? Olha pra tocar. Eu tô com barba. Eu não sei. A gente precisa de pedra. Você vai ficar aí no acampamento. Achei a pedra. Isso, cara, achei. Isso aqui que eu precisava mesmo. Ai, menino. Cara, eu acho que a gente vai fazer um acampamento por aqui, na moral. Nossa, quebrou minha picareta. E eu não tenho... Uma borboleta! Vou matar ela. Don't mate ela, por favor. Uma borboleta, não uma abelha. Pietro, destruidor de vidas, assim. Ataca a borboleta. Me chama cenoura. Você não pode me atacar. Mas se eu pudesse, eu atacava. Só. Só porque eu podia. Tá, eu vou cortar uma árvore. Seguinte, pega o que você tem que pegar, a gente vai se encontrar ali perto de onde a gente tava nas colmeias lá, beleza? Nossa base vai ser lá. Tá, beleza. Vamos pegando suprimento pra nós. Mas comida pra sobreviver à noite. Sim. Eu vou lá pegar mais ouro. Dá pra fazer máquina de ciência já? Não sei. Não, eu tô falando sozinho. Eu também. Falta madeira. Falta madeira. Madeira, eu tenho 7. Eu já tô pegando aqui. Porra foi essa? Oi? Eu vi um bicho estranho aqui. Tá cheio de abelha nessa parada. A árvore mexeu. Pietro, para de cortar a árvore. Por quê? Por quê? Porque se a árvore se mexer, você tá cortando muita árvore, vai aparecer um bicho de árvore e vai querer te matar. E a gente não consegue matar ele agora. Ah. Sem brincadeira, para de cortar a árvore um pouquinho. Tá bom. Malditos elfos. Exatamente. Esses hippies. Hippies. Deixa eu comer. Nossa, cara, eu tô com muita fome. Mas eu vou fazer a máquina de ciência. Vem aqui ver essa beleza. Deixa eu ver. Aí, dá pra... Nossa, quanta coisa que dá pra fazer agora com ela. Deixa eu ver. Caixa, placa de direção. Cheguei. Uma bola de como é que fala? De esqueci, de trigo. Tem bastante coisa. Tá. O que eu preciso fazer agora? Eu preciso fazer uma lança. Lança. Não tem lança aqui. Tá, beleza. Eu preciso fazer uma pá. Agora eu vou pegar uns arbustos pra plantar aqui, pra ter comida. Ah não, vou deixar porque depois tem que fertilizar, a gente tem cocô ainda. Vou fazer uma fogueira massa pra nós, quanto que precisa. Madeira. Sabe a única coisa que falta pra mim, Pietro? Pra fazer qualquer coisa. Que? Madeira. Madeira. O que é madeira? Eu vou pegar stick. O que é madeira? Madeira? Madeira é um negócio aí. Você não entendeu. Não entendi mesmo. Desculpa. Não faz mal. Eu não vou prometer de alto. Hã? Nada. Tá bom. Tá bom, Pedro, tá bom. Vou matar um coelho. Vamos matar um coelhinho. Ah não, não era um coelho. Eu tô pegando flores. Beleza, eu vou fazer mais uma picareta. Tá escurecendo. Tá, beleza. Volta aí pra... Nossa, eu tô com muita fome, cara. Muita fome. Eu também. Fudeu. Mano, eu não tenho nada pra comer. Eu tenho umas frutas só. Só? Pegar semente aqui. Pegar semente pra comer, assim. Eu achei. O quê? Ouro. Ouro?
É isso que a gente precisa fazer a máquina lá. Cara, eu não Ah, tô não dá achando. pra quebrar ele, eu preciso da sua picareta. Tô chegando, só deixa eu fazer a fogueira da. Ah, que delícia, eu não tenho madeira, me dá madeira. Madeira, madeira, madeira. Tô chegando aqui. Não grita! Tela azul no peito. É, dá madeira pra mim. Tem no Chester também. Tem no Chester? Beleza. Deixa eu colocar aqui nosso Fire Pit. Por que você tem tábua? Eu não sei. Por que você fez tábua? Não sei. A gente não precisa de tábua agora. Deixa eu cozinhar umas comidas aqui. Tá bom. Tá, eu preciso fazer machado. O que que falta pra me fazer machado? Stick! Stick! Falta merda do stick! Pera aí que eu vou pegar pedra que eu preciso. Tem no Chester aqui. Só deixa eu pegar uma careta aqui e pegar umas. Nitro. Me dá aí. Ah, tem no Chester? Deixa eu pegar. Tá, vamos lá, deixa eu fazer um machadinho. Give me machado. Mais umas comidas aqui, ó. Vou devolver no Chester. Se precisar de chique, tá no Chester, tá? Beleza? Beleza. O que mais eu precisava é. Assim, deixa eu ver se eu consigo fazer a arma. Tá. Putz, preciso de corda. Como é que faz corda? Corda. Tem umas comidas no chão ali. Tá, vou fazer corda pra fazer lança. Fazer uma lança, tem comida no chão? Obrigado por jogar esmola. Tá. Não vou sobreviver com isso, mas beleza. Tá, eu tenho corda, eu vou fazer uma lança. Lança. O que que precisa fazer? A lança? Stick. Venha, Chester. Give it to me. Ah, sai da Chester. Sai. Tá, deixa eu fazer minha arma aqui. Pietro, agora eu tenho uma lança. Chester, come here. Enfia aqui as paradas no Chester. Como é que usa a máquina de ciência? É só você chegar perto, daí ela vai liberar um monte de item pra você craftar. Pietro, acho que eu vou fazer uma cagada muito grande aqui. Mas eu preciso de comida. Oi. Eu preciso de comida, vou fazer uma cagada muito grande. Qual? Atacar as abelhas. Não, tá de noite, eu vou esperar de dia. Quanto de vida você tem? Eu? 150, só que eu tô sem comida. 150. Ah não, eu achei umas semente tostada. Eu não sabia que dava pra cozinhar semente. Tá. Não era pra comer, burrão. Você tem parada pra fazer arma? Precisa fazer corda, cara. Eu tenho grama, você quer? Dá pra fazer. Eu quero. Pega aí, já te dei. Ok. Você tem que ir ali no negócio e refine. Refinar. Custa 3 gramas, consegue fazer uma. Olha, eu tô com barba também, haha. Consigo fazer um protótipo. Oh my, meu Deus do céu. Nossa, não dá. Pietro, não ataca. Não ataca, não ataca. É velas pro fogo. Não dá. Tem medo de fogo não aqui, não tem. Não rola, esquece. Quer saber? Eu vou atrair elas pra longe e você ataca a colmeia. Ouviu? Eu vou morrer. Então foge daí, eu vou atrair elas. Tá, se atrair elas, tudo pra você. Tá, vai fugindo que eu tô quebrando. Ah, meu Deus do céu. Ah, eu vou morrer! Quase morri. Tá, eu vou ter que dar um jeito de ressuscitar você, cara, só que... Fudeu. Não, eu spawnei de novo. Como assim? Isso mesmo. Ah, você entrou com outro personagem. O mesmo. Sério? Como? Aham, magia negra, Bruno. Meu Deus do céu, para de usar hack. Das aranhas. Para de usar hack. Elas vão matar o Chester, cara. Foda-se o Chester. Olha, eu tô num lugar que tem comida, tem grama, tem tudo que é bom. Ai, caralho, tão me atacando.
Ai, eu vou morrer! Corre! Eu vou morrer! Deixa eu comer esse mel, pelo menos. Nossa, mel dá muita comida, cara. Você consegue ver algum ponto de referência de onde você tá, então? Não, nada. Meu, vou morrer. Não, Bruno, não morro. Quase morri. Que isso? Que isso? O quê? O sapo tá me atacando. Mas o sapo te ataca mesmo, ele te ataca mesmo, foge. Eu não sabia. Tá lagando. Vai se fuder só. Ai, meu Deus. Pietro. Oi. Onde você tá? Eu não sei, eu tô indo embora. Você tá indo embora? Tô fugindo. Meu, as abelhas tão muito bravas, cara. Quem? As abelhas tão muito bravona. Ah, também? Você chegou lá e começou a bater em tudo que elas têm? Também. Eu precisava. Olha, eu tô com seus ovos. Eu tenho um ovo. Cara, a sua descrição é a melhor aqui no Wilson, cara. Aqui aparece que você morreu tentando fazer uma experiência muito interessante com abelhas assassinas. Tá, eu vou fugir daqui, não dá mais pra morar ali. Eu achei uma casinha. Casinha? De porco? De porco. Meu Deus, cara. Tem onde um cara tá, chamado mano? Jamie aqui. Cuidado, não ataca ele. Meu que Deus. Pietro, eu vou pegar um ovo. Uma casa alta pra um porco gordo. Ai, meu Deus. Tem um pássaro louco atrás de mim. Me deixa em paz. Coelhos. Oi, coelhinho. Eles fogem de mim. Pietro do céu. O porco tá me seguindo, ele quer me matar, cara. Ele não vai te matar. Morri. Morri. Cara, vamos encerrar o vídeo por aqui? Você quer encerrar? Vamos encerrar essa porra. Beleza. Muito desastre. Bem, galera, é isso. Esse é o primeiro episódio da nossa série. Vamos ver se vai continuar. Tá feio, a gente tem que aprender a jogar melhor essa parada. Mas é isso, espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, se inscreva no canal do Pietro também, Lord Baconos. E é isso. Isso aí. Dá tchau, Pietro. Se você tá no meu canal, se inscreva no canal do Kuro, que vai estar na descrição. É isso aí. Falou. Falou.